Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu quero te mostrar essa linda casa aqui no condomínio Enseada em Shangri-La. Vamos lá conhecer ela comigo? Gente, fiquei surpreso em conhecer essa casa, porque essa casa me trouxe uma dúvida muito grande. Gente, não sei qual é a melhor suíte, não sei qual é o melhor dormitório. Eu quero te mostrar ela, vem comigo. Nós temos 5 suítes, 390 metros quadrados. Das 5 suítes, 4 são suíte master. Acabei de entrar aqui pela casa. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é a porta principal de entrada da casa, tá, gente? Olha só que linda essa sala de estar. Quem entra pela porta principal vai ter acesso a essa bela vista aqui de entrada. Com esse belo pé direito aqui, dá uma olhada. Gente, e o gostinho de entrar por aquela porta é exclusivo de quem comprar a casa. Na verdade, a chave não fica aqui, tá, gente? A gente entra pela porta da garagem, que é aquela porta ali, ó. Acabamos de entrar por ali, né? Olha só que linda essa sala, então, aqui. Gente, pra quem não conhece, o condomínio Enseada fica aqui na praia de Shangri-La, vizinha de Capão da Canoa, a 130 km da capital, Porto Alegre. Olha que legal são essa pantera, né? Vamos lá conhecer a casa comigo? Talvez o vídeo se alongue, mas fica comigo que você vai ficar surpreso. Olha só o que nós temos no fundo da nossa casa, gente. Começa aqui então, né? A entrada da casa. Com esse belo estar. Aqui nós temos mais outro belo estar. Sofá sob medida, feito especialmente para esse lugar. Nós temos uma bela lareira a gás, painel todo prontinho, de laca, com detalhe espelhado, gente. Linda demais essa casa. E eu quero te mostrar ela. Vem comigo, tá? Lá no fundo da casa é a parte social. Para mim é a melhor parte aqui da casa. E eu vou te mostrar ela daqui a pouco. Primeiro vem cá, eu quero te mostrar essa suíte aqui embaixo. Tá? São 5 suítes, uma térrea e uma aqui embaixo. O proprietário optou por fazer uma sala de cinema com um espaço assim, né, de vídeo, né? Então aqui a gente tem um sofá, aqui papel de parede, lindo, bem bonito papel de parede. Aqui então, deixa eu mostrar pra vocês, ali o banheiro, eu vou te mostrar. Mas antes, olha só que interessante isso aqui. A televisão fica atrás do móvel aqui, gente, fica atrás do espelho, um vidro que tem aqui, ó. Deixa eu te mostrar aqui, olha só. Ó. Ó. Não consegue acessar a TV somente com o controle remoto. Aliás, até os controles estão ali. Então tem uns armários aqui e aqui o banheiro. Se o proprietário quiser transformar em suíte, aí está. Então a nossa suíte térrea, ou a famosa suíte do vovô. Dá uma olhada desse lado aí. A casa está prontinha com split em toda ela, em todos os dormitórios, e ela é climatizada também. Gente, olha o que é esse living aqui. Olha esse sofá. Bacana, né? Eu quero te mostrar o lavabo dessa casa, que é lindo demais. Dá uma olhada aqui. Eu não tenho certeza, tá, gente? Gente, eu não sou arquiteto, eu não sei tudo. Entendeu? Mas eu acho que essa aqui é uma pedra ônix com iluminação por baixo. Fica linda. Uma torneira de ouro rosé. E esse espelho estilo meio medieval. Olha só que show esse lavabo. Olha só que interessante aqui a outra parte aqui do lavabo. Uns quadros de natureza, de floresta, né? E aqui a parte então do vaso. Aqui tem um negócio bem interessante, gente. Olha só que detalhe linda que ficou essas fitas de LED. Toda essa iluminação que você está vendo é dessas fitas aí. Legal, né? Deixa eu mostrar mais de perto aqui. Olha só. Show, né? Além disso, nós temos mais um lustrezinho aqui. Para dar aquele tchan na coisa, né? Gente, vamos conhecer então a parte da casa, a parte aqui da parte social.
Então, a gente acabou de ver, então, essa linda sala de estar, né, com lareira, a nossa televisão ali, nossa lareira é a gás, com pedras vulcânicas. Olha o tamanho aqui do espaço que a gente tem na sala. Um belo sofá, um sofá gigantesco. E lembrando, a gente tem mais aquela outra salinha lá de entrada, né, que a gente chama sala de recepção. E agora, meu querido, minha querida, eu quero te mostrar a melhor parte da casa. Aqui a gente tem cervejeiras, tá, gente? Espaço para guardar os nossos vinhos ali dentro, tá? Nós temos esse belo armário espelhado, temos essa mesa de sinuca, que, aliás, eu sou o melhor cara para ter sorte na sinuca. Não sei jogar, vou só na sorte. Aqui a gente tem a nossa mesa de jantar, linda, maravilhosa essa mesa, gente. Ela chegou há pouquinho tempo, olha só, toda espelhada. Olha que linda. Aqui esses lustres, gente. Olha que show aqui em cima da mesa. Diferente, né? Ali nos fundos, a nossa cozinha e o nosso espaço gourmet integrado. Junto com a piscina, gente. Olha só. Eu quero te mostrar aqui a vista que a gente tem de dentro da sala. Dá uma olhada. Esse é o Enseada, meu querido. Lagos de Shangri-La. 90% das casas são na beira do lago. E essa aqui tem uma posição especial. Ela é na junção de duas partes do grande lago aqui. Essa piscina é em concreto. Ela tem um deck molhado aqui do lado. Eu vou te mostrar ela daqui um pouco. Deixa eu só te mostrar aqui a parte da cozinha, tá? Vamos lá então. Cozinha toda em quartzo branco absoluto. Aqui nós temos, tá, gente? Um granito, eu acho que é um ônix também escovado. Olha que lindo aqui o nosso fogão cooktop. Olha o detalhe dessas cadeiras, gente. A casa tá à venda, tá, gente? Ela tá no valor de 3 milhões e 800 mil. E a casa vale cada centavo. Tem casas menores, inferiores a essa, com o mesmo preço aqui no condomínio. Vai dando uma olhada aí. Comenta aí qual é o planejamento pro verão. Se você vai vir visitar a gente aqui. Já comprou tua passagem? Olha só, aqui a nossa churrasqueira, a cortina tá dando um vento ali, prontinha também, tá? Ela tem uma bufeteira do lado, ela tem automação, se precisar colocar aqueles espetos automatizados giratórios, também tá pronta. Aqui mais os armários, mais uma pia, mais uma enorme de uma geladeira. Aqui também já vem com split até na cozinha. Aqui a nossa área de serviço com os Junker pronto, já instaladinho. Olha só. Ali nossa água com filtro, máquina de lavar e aqui a nossa dependência de empregada completa com cama e banheiro e armário também, gente, olha só. Vamos conhecer a parte de fora? Olha só, gente, aqui a gente tem uma lava-louça, aqui a gente tem o nosso forno, o nosso micro, ficou uma ilha bem funcional aqui, gente. Olha só, até vamos se imaginar aqui. Estamos aqui fazendo aquela comida gostosa, final do ano, Natal. E você está ali, sentado com sua família, contemplando a vista do lago. Gente, isso aqui de noite é maravilhoso. Todas aquelas casas lá, ó, refletem a luz no lago. Inclusive, essa casa é uma casa aqui na frente, uma casa muito famosa, que foi vendida por 9 milhões. Gente, isso aqui é um espetáculo de noite, vocês têm que ver. Se for possível, eu vou gravar esse vídeo de noite para vocês terem uma ideia, tá, gente? Vamos lá conhecer a parte aqui dos fundos da casa? Vamos comigo então. Olha só, o terreno aqui, tá, gente? É um terreno especial, muito localizado. Eu vou deixar a metragem certinha, oficial do terreno aqui embaixo, junto com o valor e link na descrição para o nosso site. Olha só, se imagina agora você aqui, vamos lá? Na espreguiçadeira, curtindo aqui o pôr do sol da tarde, um dia excelente, maravilhoso que está hoje, aproximadamente os seus 30, 30 e pouquinhos graus, seus filhos brincando na piscina, sua esposa brincando com eles, ou você pode estar aqui no deck molhado, a gente aqui, curtindo essa linda vista aqui do condomínio Enseada. Deixa eu só te mostrar o tamanho do lago, olha só. Ele vem de lá, aqui ele emenda com a outra parte do lago e aqui
ele vem a outra parte do lado de lá, que emenda aqui com esse lindo e maravilhoso cartão postal. Você pode acordar com esse cartão da sua janela, esse lindo cartão postal da sua janela. Eu quero te mostrar agora a parte de cima, vem comigo, vamos lá. Detalhe, tá, gente? Essas pedras brancas aqui são pedras caxambu. Elas não esquentam no sol, tá? E ali do lado, toda a água que sai da piscina ou da chuva, ela tem um escoamento por um sistema aqui no chão, ó. Deixa eu te mostrar. Pra não entrar água dentro da casa, por esse sistema aqui, ó. Ok? As aberturas são todas de PVC, isso aqui tudo fecha e abre de fora a fora. E aquele lado aqui também, ó, gente, é tudo de PVC. Tudo aquilo ali abre, ó. Tudo aquilo ali vai pra lá. Eu só não abri porque os lustres ficaram balançando, tem muito vento hoje, as cortinas ficam encostando no lustre e tal. Vamos lá então conhecer a parte de cima? Vem comigo então, vamos lá. Conta aí, conta pra mim, se você viu até aqui, qual é o teu planejamento para janeiro? Você vai vir conhecer Capão da Canoa? Vai vir conhecer Shangri-La? Comenta aí. Vou ficar super feliz e honrado em te receber. Inclusive, meus queridos, em Porto Alegre, no aeroporto Salgado Filho, podemos buscar vocês lá. Se vocês querem investir aqui no nosso mercado ou conhecer alguma de nossas casas. Antes de subir, quero te mostrar um detalhe. Olha só. Lindo, né, gente? Espelho até em cima. Vamos lá, então? Vamos subir? Então, vamos lá. A escada aqui, gente, é toda de quartzo branco também. Aqui tudo os corrimão em aço, escovado em inox. Aqui em cima a gente já tem uma terceira ou quarta salinha de estar com TV, sofá, também climatizada. Show, né? Mas veja, nessas casas eu gosto de ver o living aqui de cima. Deixa eu te mostrar. Linda, né? Olha só, eu quero te mostrar essa suíte aqui. Vem comigo. Primeira suíte aqui de cima. Lembra que no começo do vídeo eu falei que ia ser difícil escolher a melhor suíte? Vamos lá. Vou passar essa tarefa para você. Dá uma olhada aí. Ali é tudo espelho, tá, gente? Aqui sou eu, tá bom? Vamos lá, vamos ver. Aqui, abertura de PVC, são automatizadas e todas elas com tela de mosquito. Aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar. O guarda-roupa, tá? Eu vou abrir aqui o guarda-roupa para poder entrar no closet. Opa. Não estraguei sua casa, fica tranquilo. Aqui entrei no closet e também, fazendo uma voltinha aqui, olha que espaçoso. Eu entro no banheiro. Dá uma olhada que lindo banheiro. Prontinho, com um banheiro de hidromassagem esperando você. Linda casa, né, gente? Vamos lá conhecer outra suíte? Vem comigo. Só essa suíte aqui, gente, podia ser a suíte master, né? Só pelo tamanho dela, pela banheira, por tudo. Mas essa daqui é muito boa também. Aliás, essa daqui é a única que é virada para a rua, para frente da casa. Acabei de entrar aqui, uma bela cama de casal, papel de parede, estilo gauchesco. Vamos se dizer assim, né? Ó, aí tá o nosso gaúcho. A verdade, isso aqui é adesivo, gente. Dá uma olhada aí. E essa aqui nós temos esse terraço que eu vou te mostrar ali, tá? Detalhe, tá, gente? Nesse guarda-roupa aqui, não sei se você consegue ver, tem um quadradinho ali, ó. Ali é a nossa televisão também, tá dentro do guarda-roupa. Aqui, então, é o split, tá? Dessa segunda suíte aqui de cima. Aqui o banheiro dela. Uma olhada. Prontinha, prontinha. Aqui, então, é a parte da banheira dessa segunda suíte. Gente, desculpa por falar demais, talvez você esteja enjoado da minha voz, mas eu gosto de estar explicando, né? Abertura então de PVC, quero te mostrar aqui.
Olha só que lindo terraço a gente tem. Essa parte aqui, gente, é para de noite você sentar aqui. Quem é gaúcho, comenta aí. Sentar aqui e tomar aquele chimarrão com a sua família. Né? Olha que linda aqui a vista da frente da casa, eu quero te mostrar. Gente, o condomínio Enseada é um condomínio muito famoso aqui em Xangri-Lá e no Rio Grande do Sul inteiro. Olha que baita terração que a gente tem aqui, gente. Cara, essa casa tá com preço muito bom mesmo. Já filmei até casas vazias no mesmo valor. Essa aqui tá prontinha, não preciso fazer nada, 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 nada. Vamos conhecer agora então a terceira suíte, vem comigo, vamos lá. Piso porcelanato, as aberturas em PVC. A obra ficou pronta agora há pouco, gente. Olha só que legal no corredor aqui. Os nichos para você estar guardando suas coisas, né? Mais um armário aqui também para estar guardando cobertor, essas coisas de praia, né? Olha só. Entrei então na terceira suíte. Desculpa pro vídeo ficar muito longo, tá, gente? Mais uma vez. Aqui então split mais adesivo. O papel de parede, né? Aqui então, deixa eu fazer uma panorâmica antes de entrar aqui no closet. Olha só, televisão, espelho. Ali tem uma sacada que entrega com a segunda suíte, com a bela vista por lá que eu vou te mostrar. E agora, acabei de entrar então no banheiro e no closet dessa linda e maravilhosa suíte. Gente, aqui tem espaço para você colocar uma televisão. Pra você colocar algo aqui, tá, gente? Tem espaço para você guardar muita roupa aqui. Armários grandes. Deixa eu abrir aqui para você ver. Olha só. Belos armários, gaveteiros bons. E aqui a gente tem então a parte do banheiro dessa suíte, tá? Masculino e feminino. E aqui a gente tem a banheira de hidromassagem. Gente, a casa é linda demais. Vamos conhecer agora então a próxima suíte, que é a última, né? Já decidiu qual que você vai ficar? Olha só, vamos lá. Aqui então uma cama de casal, sacada que integra com vista do lago, nossa linda televisão, toda ela também rebaixada em gesso. Olha só que lindo isso aqui, vou te mostrar. Só show. Aqui, gente, ó, tem um detalhe, tá? Não sei se você notou. Eu vou abrir aqui para você ver, tá? Vamos lá. O nosso closet fica bem escondidinho aqui, ó. Não sei se você notou que cada suíte é diferente uma da outra. Não tem nada igual, nada repetido. Vocês notaram? E a luz aqui, fica melhor de ver, ó. Olha só, espelho lá no final. Vamos lá. Gente, agora eu quero te mostrar então o banheiro dessa última suíte. Dá uma olhada aqui. Masculino e feminino também. Espelho ali, espelho lá. Nosso box de vidro todo fechadinho aqui. E aqui no final, nossa banheira de massagem com um belo nicho. Bem espaçoso esse nicho ali. Linda casa, gente. Essa casa pode ser sua. Ela tá com preço muito bom, que nem eu falei. Tem casa vazia nesse preço e não tem essa vista. Toma atenção que essa casa pode ser a tua casa. E dá tempo de você até passar um novo aqui. Olha o que é essa vista aqui, gente. Vou fazer uma panorâmica bem devagarinho para vocês terem uma ideia. Dá uma olhada. Convido a vocês a conhecer nossa praia, conhecer Xangri-Lá, conhecer Capão da Canoa, visitar uma dessas casas que a gente anuncia, algum apartamento pronto, decorado. Temos condições especial de pagamento, se você não tem todo o valor, não tem problema. Olha que sacadão, gente. Aqui então a vista da nossa piscina, ó. Olha só, tudo isso aqui pode ser teu. Gente, esse é o vídeo. Desculpe que ficou longo, desculpe pelo meu jeito, talvez algo que você não gostou, mas eu sou assim. Deus fez assim, difícil mudar.
E até o próximo vídeo. Deus abençoe sua semana. Deus abençoe seu dia. Deus abençoe sua família. Feliz Natal, feliz Ano Novo, se a gente não se vê. Até o próximo vídeo e tchau.